aceite de aquí. Fazer aqui. Olha aí, ó, o que que eu fiz aqui, ó. Já dei uma limada aqui todinha, até a altura que ele podia ir, ó. Aqui ele topou, certo? Topou aqui, pronto. Se eu tirar esse pino aqui, ele vai descer. Vou tirar aqui o pino, ó. Ó, tirei o pino. É, o que que acontece? Pronto, até aqui a certa altura, ó. Se eu tirar o pino aqui, pronto, ele desceu. Mas aqui, pronto, já travou, ó. Aí, já... Aí, ó. Então eu não consigo até aqui no topozinho dele aqui, bem aqui no pezinho aqui, ó. Eu já limei aqui, ó. Só que quando chega a uma certa altura já consegue travar de novo. Já dei umas pancadas para ver se ele desce, mas ele acaba travando. Certo? Eu tenho medo de bater mais com uma marreta, um martelo. Tenho medo de bater e ele acabar travando dentro. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui como é que é, né? Tenta filmar pra ver. Essa é uma parte que tá... Vamos lá. Opa. Aí. Pronto. Aqui, ó. Aí, Zildo. Acabemos de tirar aqui a pecinha que tinha ficado dentro. O vidro tá escuro. Aí, ó. Vou tirar aí pra gente ver. Aí, ó. Também saiu. É, só porque tava por baixo, ó. Quebrou. Que quebrou. Certo? Realmente tava quebrado, ó. Não tinha outro jeito de sair por aqui. Agora vamos mandar consertar e depois a gente coloca no lugar. Valeu, meu amigo. Obrigado aí pela dica aí. Deu uma forçona grande mesmo. Eu não tinha terminado. Lá eu vou buscar aí, ele, ó. Tá deixando aqui. Aqui partido. Aqui a outra. Partido. Agora vamos levar ali pra ver o que, que a gente vai fazer. Oi? Você tá com ele? Deu. E aí? Agora? Só esperar o rapaz chegar pra montar. Hã? Esperar só o rapaz chegar pra montar. Ah. Ninguém chega perto dele? Já peça no lugar. Uma olhadazinha aí, né? Tá? Segura aí. Eu vou botar mais um calço. No lugar agora aqui, né? Um pouco de saudade.
Thank you.